Olá, hoje vou mostrar a fita forte frisos e emblemas feita para você que trabalha ou que gosta de reparação automotiva. Vamos lá? Com a fita forte frisos e emblemas da Adere, você pode fixar frisos laterais, borrachões, sensores de alarme, emblemas e muitos outros acessórios na parte interna ou externa do veículo. Uma dupla face de massa acrílica cinza resistente aos raios UV e variações de temperatura. Graças à sua cor, ela promove um acabamento perfeito, reduzindo a evidência de sujeira nas bordas. Além disso, a massa acrílica consegue se moldar facilmente à curvatura das peças, ajudando o trabalho. E tem mais, ela possui alta resistência a produtos químicos normalmente utilizados em lavagens, como detergentes e solventes. A fita forte frisos e emblemas da Adere está disponível em diferentes tamanhos e garantem durabilidade no trabalho de fixação. Veja como é simples a aplicação. Primeiro, limpe bem a superfície de colagem para eliminar toda a sujeira e resíduos. Use álcool líquido e seque com a ajuda de um pano. Dica! No caso do friso, para alinhamento perfeito, utilize a fita crepe automotiva da Adere. Ela vai servir de guia e não vai deixar nenhum resíduo na lataria. Então vamos preparar o friso. Aplique a dupla face em todo o seu comprimento. Retire o liner e posicione no local desejado. Pressione bem para fixar no carro e tá pronto. Aqui vai outra dica para facilitar o alinhamento. Ao invés de tirar o liner todo de uma vez, antes de aplicar, remova um pedaço do liner das duas pontas. Somente aí, posicione o friso no local desejado e pressione bem. Agora pode retirar o liner todo e pressionar a peça por completo. Um reparo fácil, limpo e forte. Vale lembrar que a fita forte frisos e emblemas serve para fixar vários acessórios e o passo a passo é o mesmo. Quer conhecer esse e outros produtos da linha Adere Auto? Então acesse nosso site e siga a Adere nas redes sociais. Adere, colou, tá colado!